Obrigado, igualmente.
Sul respondeu. Ah, mas eu aqui no corpo não estou a conseguir ouvir a frequência da Lissu, muito obrigado. Estou 714, wind double between 320 and 030 degrees, 13 knots, runway 03, clear to land. Cleveland, runway 03, posto call 715. Lissu 205, se me ouve, Delta. Lissu 205, confirmo, está-me a ouvir forte e claro? Eu sou assim, confirmo que está pronto para prosseguir do Hospital da Academia Militar para o Sul. Eu sou o G5, confirmo o teu tráfego na final da Força 319 à vista, que está agora na curta final da pista de A3. Copiado, eu sou o G5. Então, reporte no ar e depois prossiga para este, sobre o Rio. E reporte a Bimotor. Não interfira com a aproximação das pistas de A3 nem com o campo. Eliminando this frequency.
Wind at midpoint 320 degrees, 13 knots, runway 03, clear for takeoff. Maintain your tower frequency, clear takeoff, runway 03, and Portugal 614. Reporting the Hotel Forest, Farm Tower,
234, frequency. Mistral 234, taxi to Link Mike Runway 035 Whiskey, Quebec Golf Uniform, cross runway 35. Ready to taxi France 1625. France 1625, taxi to Link Point Runway 035 Mike, cross runway 35. Taxi for the runway 03 Mike 35. Okay. Pushback on Scalder, 538, boa tarde, stand 301, request push and start. FCL 538, boa tarde, stand 301, pushback and start, facing on. Pushback, start, facing on, 538. Runway 35. FCL 234, Papai is available, no delay advised. Please take the departure, point 234. FCL 234, old short, runway 03 at Papai, monitor tower 118.1, um bom voo, até logo. Short, runway 03 at Papai, for tower 118.1, obrigado, até logo, tudo bom. Copy, Papai, departure 1903, stand 206, request pushback and start. FCL 1903, Papai, stand 206, pushback and start, approved, facing west. Pushback, southern runway west, pushback 1903, react. FCL 1625, monitor tower 118.1, over. 118.1, bye. Runway Portugal 538, confirm facing north. FCL 538, stand 301, facing south. 301, facing south, Portugal 538. Ground, muito tarde, Porto 1633, on stand 200, ready for push and start. FCL 1633, boa tarde, on stand 200, push back and start, approved, facing west. Pushback and start up approved, facing west, Air Force 1633. Set, obrigado.
runway is upon 1625. Behind Airbus 320 from Air Portugal, left on mic. Taking position behind the Airbus 320 from Air Portugal, on mic, about 11 at 6. Star 1633, taxi to holding point, runway 03. Contact approach 1-1-9-1-1.
3, Bravo Tower, muito boa tarde, behind Airbus 321, on short final, runway 03, line up and wait, runway 03, behind, expect some delay on departure due to helicopter low level, will cross the runway, problem to right. Copy, behind the landing, Airbus 321, on short final, runway 03, line up and wait, behind runway 03, approach south, 538. Proceed the beam tower, I call you back for further inspection. Consulta 05, confirm you have traffic, Airbus 321 on short final inside. Negative. Sorry, behind the traffic, cross the field to east and fly direct to low wave. Start traffic, landed. Now we'll proceed to east. Se o comandante vai embora, não precisam de vir já. Se o comandante fica à espera das tabelas, vai ter que atrasar o avião e eu vou telefonar para vir cá alguém. A diferença é só essa. Não, eu tenho um mês só para vir de cálculo. Pronto, então vai embora ou fica? Se o senhor fica, se quiser que eu fique à espera ou se quiser que fecha a tabela, vou só também para o transmitir. Pronto, então é contactar o seu TO e eles podem dar essa resposta. Para o operacional, para já o assim. É o Portugal 157, nós temos aqui uma mail que foi posta agora à última da hora no avião por falha de um travão e temos aqui uma mail que pede para os novos serviços fazerem a escolha de cálculo de dados de descolagem. Entretanto, nós temos um método alternativo de cálculo. November Uniform 4, grau 1.175. November 1.1, one of traffic, wind at the midpoint, 310 degrees, 12 knots, runway 03, close for take off, remain on this frequency. Clear for takeoff 03, get him 1694.
aos 17. Pode ser com calços aos 17, ficou copiado, o resto não vou. Até logo. Bom dia, bom dia, quero 1694, testing on it. Quero 1694, quero 1694, quero 1694, obrigado. Request 85 meters to Madrid. Information Juliet, request flight level 316.
718, boa tarde, Santo Corrigas, please contact delivery 118-1950, até já. 118-1950, Portugal 7-718. Também já estão avisados então as escalas do problema da PSEC. Ok, muito obrigado. Sabida de tabela de habitual em cuidado, saudade de cima. Aqui. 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 Quem estimar aos 50 em Lisboa, o tanto disto é o 208, roda para o Porto, 1978 às 1705. 208, obrigado. Já 839. Tarde, é Porto 533, onde gasta até novembro. Só 533, boa tarde. Oi. Banco Plantemo 240, onde gasta até novembro, é Porto 533. Make it back on 917 and contact around 1-1-7-5-0, much good.
As a Kate Runway 17 and contact ground 1750, obrigado. Era Sors 494. Bosco 1172, weather bar protect approach 1.1, wind at speed point 300 degrees, 11 knots, maximum 100 knots, runway 03, clear for takeoff, move on. Clear takeoff runway 03, pessoal 1972. Taxi to holding point runway 03 via Mike, you wait to the set on your right. Taxi holding point runway 03 via Mike, you wait to set on our right, personnel 364.
correct, wind at midpoint 310 degrees, 13 knots, runway 03, clear for takeoff, move. Clear for takeoff, runway 03, approach altitude 364, one, enter again. Push confirm 31, continue via Whiskey 1, stand 801. Whiskey 1, stand 5, 801, approach off, 5103. Take off, Sylvie, Nikki 76, copy.
38. For ATC clearance. Portugal 165 copies. I thought you were, it was Portugal 157. My mistake, I'm sorry. Information Lima, QNH 1013. Clear to Fortaleza, Vigança, 2 November departures, clock 3351. Portugal 165, information Lima, QNH 1013. We are clear to Fortaleza by flight plan route, guest 2 November departures, clocking 3351. Portugal 165, is that correct, Dejan? Dejan, obrigada. João Grande, boa tarde, Portugal 153, information Lima, QNH 1013, and 145, request clearance to receive. Portugal 153, boa tarde, information Lima, QNH 1013, clear to receive, Troia 2 November departures, clock 3367. Portugal 153, clear to receive, by Troia 2 November departures, clock 3367, QNH 1013. Portugal 153, is that correct? You have a slot for time 1547. Portugal 153. Section 578 Quebec, start of approach. Start of approach, section 578 Quebec, thanks. Clear to land, runway 03, Portugal 839.